Oeiras. 46 quilómetros quadrados de ideias e emoções com que damos forma ao futuro. Oeiras 27. Ora, muito boa tarde, muito bem-vindos a esta sessão intitulada, como podem ver, como pode a ciência informar a educação? E nós tivemos, muito recentemente, um episódio em que isso se tornou muito visível. O episódio foi o episódio da pandemia. E diz-se, às vezes, que a pandemia mudou a educação. E quando a pandemia começou e o ensino remoto começou, houve muita gente que ficou contente. Estranho-se, mas é verdade. Houve muita gente que ficou contente e que disse, finalmente, vamos ter o ensino pela internet. Finalmente, vamos ter o aluno a controlar o seu próprio conhecimento. Finalmente, vamos ter o aluno a estudar ao seu ritmo. Chegámos ao futuro. E houve pessoas que tiveram uma posição um pouco diferente, que disseram, como eu julgo que é correto, que nada substitui o ensino presencial, que a pandemia foi um mal que nos aconteceu, ao qual nós resistimos bem, do ponto de vista da educação, no sentido em que continuámos o ensino. E continuámos o ensino pelos meios que tínhamos, meios que não existiam há um século. E desse ponto de vista, de facto, nós conseguimos e fizemos o nosso melhor para resistir aos danos da pandemia. Ora, esta pergunta, de facto, pode parecer hoje um pouco retórica, porque toda a gente está convencida, todos nós hoje sabemos que, de facto, a educação foi prejudicada pela pandemia, embora todos nós, professores, pais, alunos, tenhamos dado o nosso melhor para que isso não acontecesse e tenhamos feito o melhor que pudemos. Mas vamos só pensar um pouco. Mudou a educação? É isto o panorama que se vê? Ou é isto o panorama que se viu? Os alunos contentes a tentar intervir nas aulas, a controlar o seu próprio conhecimento, a serem construtores do seu próprio conhecimento, entusiastas, porque estavam a aprender como queriam? Ou será um pouco isto? Alguns alunos um pouco distraídos, um pouco aborrecidos? Ou até algo como isto, que nós sabemos que muitos alunos não conseguiram acompanhar devidamente muitas das aulas e o seu progresso do ponto de vista cognitivo, daquilo que aprenderam, sofreu. Bem, nós fizemos o melhor que podíamos, mas este debate existiu desde o princípio, porque desde o princípio houve pessoas, não vale a pena agora estar a dizer exatamente aonde e como, mas houve pessoas que pensaram, isto é o futuro, bem-vindos ao futuro. E houve pessoas que disseram, não, isto foi um mal que nos aconteceu e um mal a que temos que resistir. E porquê? Como é que podíamos saber o que estava a passar? Como é que podíamos prever, para além de opiniões, todos temos o direito à nossa opinião, não temos todos o direito aos nossos factos, mas temos todos o direito à nossa opinião, como é que podíamos saber? Se nós formos, por exemplo, ao site do EDON, EDON é o site de divulgação científica da Iniciativa Educação. É o local onde a Iniciativa Educação publica regularmente, todas as semanas, notícias sobre o mais importante que aconteceu na investigação científica com impacto para a educação. E se formos ver o site da EDON, vemos logo ao princípio o seguinte. Pouco sabia sobre o que ia acontecer na educação. Muito pouco sabia. Porquê? Porque os estudos que existiam, com base naquilo que já tinha sido experimentado, estavam sobretudo limitados ao ensino universitário e sobretudo limitados ao ensino universitário nos Estados Unidos. Mas esses poucos estudos que existiam já tinham mostrado que, em média, em regra, os alunos aprendem melhor no ensino presencial do que no ensino remoto. Claro que o ensino remoto é algo muito bom que exista, claro que o ensino remoto, em certas alturas, é a única solução que os alunos têm, e é bom que exista essa solução, mas os estudos que estavam limitados ao ensino superior e aos Estados Unidos, essencialmente, esses estudos mostravam que, quando comparamos as duas coisas, o ensino presencial tem melhores resultados. Bem,
Mas sabíamos mais. Sabíamos, por exemplo, que a ideia que muita gente tem, às vezes, que os alunos são nativos digitais e que os alunos vão conseguir entrar pela internet dentro e entrar pelo sistema de ensino remoto dentro, como se fosse algo com o qual nasceram, esta ideia que nós tínhamos, é uma ideia que a psicologia cognitiva já tinha mostrado de forma experimental, repetidamente, que não era uma ideia verdadeira. Ou seja, os alunos, de facto, nasceram já com estes jovens que aqui estão, nasceram já com telemóveis, coisa que não existiam quando eu cheguei à idade adulta. Nasceram já com computadores, coisa que, quando eu cheguei à idade adulta, eram ainda um pouco sonho e que se tinha acesso só, por vezes, nas universidades. Portanto, estes jovens nasceram com estes meios digitais. Mas isso tornou-os diferentes? A cabeça destes jovens é diferente? O facto de eles mandarem mensagens de texto mais rapidamente do que eu quer dizer que dominem muito bem todos os sistemas digitais? Eles também correm mais depressa que eu. Há coisas que acontecem com a juventude, mas, de facto, o cérebro deles é como o nosso. E, portanto, a ideia de que, com estes meios remotos, eles iriam aprender melhor do que com os meios presenciais é uma ideia que já se suspeitava, através das experiências da psicologia cognitiva, que não seria verdade. Mas, também já se tinha visto que há uma série de outros obstáculos que estão presentes. Deixem-me dizer-vos que este artigo que aqui está, As Crianças Não São Mitos Digitais, é assinado por Paul Kirchner, um dos maiores psicólogos educativos da atualidade, um norte-americano radicado neste momento na Holanda, nos Países Baixos, e por um holandês, Pedro de Brucker. Eles dois escreveram para o site da Iniciativa Educação precisamente este artigo para nos alertar que a ideia dos nativos digitais era um mito. E outros artigos apareceram, por exemplo, nós sabemos que há um efeito muito negativo do multitasking nas aulas online e presenciais. Há um mito, há outro mito. É de que os jovens de hoje conseguem fazer tudo ao mesmo tempo. E conseguem ouvir música ao mesmo tempo que estão a estudar, ao mesmo tempo que estão a resolver problemas, ao mesmo tempo que respondem aos pais, ao mesmo tempo que mandam mensagens de telemóvel para os amigos. Não é verdade. Não é verdade. Os estudos repetidos da psicologia cognitiva mostram que nós, na realidade, processamos uma tarefa de cada vez. E que às vezes conseguimos alternar, mas cada vez que alternamos entre tarefas, há algo que perdemos, porque temos que voltar atrás ao ponto em que estávamos na tarefa anterior. Há pessoas que fazem melhor do que outras. Eu faço muito mal, mas ninguém faz perfeitamente. O que significa que sabia já, através de dois artigos de dois psicólogos portugueses, Sandra Fernandes e Luís Querido, que também escrevem para a Iniciativa Educação e que aqui relatam um estudo internacional feito sobre o assunto, nós já sabíamos que o multitasking é um mito e que tem um efeito negativo. E esse efeito negativo acelera-se nas aulas que não são presenciais. Acelera-se. E nós temos aqui vários comportamentos, desde atender e-mail até enviar mensagens, vários comportamentos, ver vídeos, em que nas aulas presenciais são mais reduzidos, nas aulas remotas são mais visíveis, acontecem com mais frequência. Portanto, nós já sabíamos isto. Já sabíamos mais. Por exemplo, temos aqui outro artigo escrito por outra psicóloga que trabalha connosco na Iniciativa Educação, deste ponto de vista da divulgação científica, sobre as funções executivas e as dificuldades que os jovens têm, os jovens e os adultos, em controlar o seu próprio ritmo de pensamento e aquilo que estão a fazer. E, portanto, dadas essas dificuldades, nós já suspeitávamos que alguma coisa era difícil e que era muito difícil para os jovens terem este controle destas funções executivas, portanto, a atenção que são necessárias para aprender. Sabíamos isto tudo. Bem, o que é que ficámos a saber? Isto é o que sabíamos antes da pandemia. O que é que ficámos a saber? O que ficámos a saber, sobretudo, através de um estudo muito importante, feito nos Países Baixos, foi dos primeiros estudos que apareceram com dados muito completos, o que nós ficámos a saber é que os jovens dos Países Baixos tinham sofrido, em termos de conhecimento, portanto, em termos de aquisição cognitiva, desenvolvimento cognitivo, muito durante os tempos da pandemia. A Susana Peralta, que é uma economista de educação e de outras áreas, esteve a discutir este assunto num podcast que ainda hoje está visível. Se quiserem ver este podcast, está visível no site da Iniciativa Educação. E
O que nós vimos através deste estudo, que foi relatado através deste estudo, foi que havia em todos os campos perdas cognitivas derivadas do ensino remoto, do ensino presencial ter sido substituído pelo ensino remoto, e essas perdas são qualificadas, são quantificadas, por exemplo, rapazes e raparigas é mais ou menos o mesmo, aqueles que estão em matemática não é tão grave como em leitura, na idade dos 10 anos parece ser a idade em que houve mais efeitos negativos da pandemia. E porquê é que conseguimos saber isto? Porquê é que nós não? Porquê é que os holandeses dos Países Baixos conseguiram estudar isto? Eles conseguiram estudar isto porque eles sabiam e têm. Eles têm testes, dois testes por ano, generalizados a todos os alunos. Têm dois testes por ano, que são um feito à volta de 1 de fevereiro e o outro feito à volta de 15 de junho. E se repararem neste gráfico que aqui está, nós vemos que a pandemia, as escolas fecharam em volta de 15 de março e reabriram cerca de 1 de junho. Portanto, estamos a falar de 2020, estamos a falar do ano passado. E, portanto, foi possível testar os alunos antes da pandemia e testar os alunos depois da pandemia. Não estamos a falar de testar 4 ou 5, estamos a falar de testar todos os alunos no sistema público de ensino. E o que aconteceu, que se verificou, foi que as perdas cognitivas, portanto, as perdas de aprendizagem, foram equivalentes a 1/5 do ano letivo. O que é isto? É aproximadamente 8 semanas. O que são notícias muito negativas, porque isto significa que os jovens que estiveram parados 8 semanas, essencialmente durante essas 8 semanas, não progrediram. É extremamente preocupante isto que se passou. Mas estamos a falar da Holanda. A Holanda não tem problemas de falta de computadores na sala de aula. A Holanda não tem problemas de cobertura pela internet, como têm outros países. A Holanda é dos países do mundo em que a cobertura de internet e a cobertura de computadores nas salas de aula e nas famílias é mais completo. Portanto, digamos, estamos a falar do país mais bem preparado do mundo, ou um dos mais bem preparados do mundo para a pandemia, e este país sofreu com a pandemia. Ora, mais coisas ficámos a saber. Ficámos a saber, por exemplo, através de estudos feitos por todo o mundo, aqui temos o Harry Petrinos, que é o diretor de metade da educação do Banco Mundial, portanto, estamos a falar da Europa e da Ásia, portanto, metade da educação do mundo, o Harry Petrinos, que também escreveu para a Iniciativa Educação um resumo daquilo que ele sabia através de inquéritos em todo o mundo que ele acompanha, mas Ásia e Europa são, de facto, países muito importantes, e ele mostra, através de uma série de estudos que ele elenca, que as coisas são muito graves. E que a estimativa do custo de encerramento das escolas significa que os alunos podem ter perdido entre 1/3 e quase 1 ano de escolaridade. No mundo, estamos a falar do mundo em geral. Portanto, isto é grave. Isto, de facto, são custos reais que as escolas tiveram, que os alunos tiveram, que os sistemas educativos tiveram. Temos também, na Iniciativa Educação, a sorte de ter a colaborar connosco Erik Hanuschek. Deixem-me dizer-vos uma coisa. Erik Hanuschek acaba de receber o maior prémio de educação do mundo, que é o Eden Prize, o maior prémio de educação do mundo, e, portanto, ele recebeu 2 milhões de dólares. Enfim, uma pequena quantia, dos quais 1 milhão é para ele, para comprar carros, para passear com a família, o que ele quiser, e 1 milhão é para projetos que ele oriente. Portanto, este senhor recebeu o maior prémio da educação, colabora na Iniciativa Educação, e escreveu este estudo com o Ludger Wassmann, que é talvez o maior economista de educação da Europa, um dos maiores da Europa, sediado em Munique, e que nos estimaram, em Portugal, o que é que as perdas de aprendizagem podiam significar agora em termos de rendimento futuro. Porque jovens menos bem preparados significam jovens menos produtivos, infelizmente, por muito boa vontade que tenham, significa jovens que não vão colaborar tanto no desenvolvimento da economia, significa que não são só os jovens a sofrer, são os jovens, é o seu futuro e é a economia no seu conjunto a sofrer. Estes estudos estão quantificados, portanto, isto é muito sério. Miguel Santoba, um conhecido economista português, que é do Conselho Superior de Finanças Públicas, julgo que é o vice-presidente do Conselho Superior de Finanças Públicas, também num podcast discutiu isto connosco e, portanto, tudo isto está online e tudo isto pode ser consultado hoje em dia. Pode ser consultado online com grande facilidade. Agora, começo uma pergunta que volta ao tema com o qual eu tinha começado, que é, será que a ciência pode ajudar alguma coisa à educação? E a pergunta é, porquê é que sabíamos e porquê é que ficámos a saber
que a pandemia trouxe este conjunto de problemas à educação. Bem, sabíamos por várias coisas. Estudos de psicologia experimental tinham sido feitos sobre o multitasking, sobre os nativos digitais, sobre a concentração dos alunos, etc. Sabíamos porque havia estimativas económicas baseadas no PISA e noutros estudos. Ou seja, não são baseadas estimativas em 7 alunos, são em milhões de alunos. Não é num país ou dois, são quase 90 países que estão, em que essas estimativas estão baseadas. Portanto, são bases de dados imensas que nós temos hoje à nossa disposição. E porque, onde existia, como é o caso da Holanda, existiam avaliações regulares e comparáveis e fiáveis, válidas dos alunos. Avaliações que podiam concluir aquilo que os alunos sabiam o ano passado e aquilo que sabem este ano. E o progresso entre o princípio do ano letivo, portanto, aquele gráfico que eu mostrei há pouco, e quase o fim do ano letivo. Como é que se pode comparar o princípio do ano letivo, aliás, digamos, a meio do primeiro ano letivo, com o fim desse ano letivo? Como é que isso se pode comparar? Porque havia avaliações, e há na Holanda, avaliações regulares e comparáveis. E porque há estudos confirmatórios de vários países. Não foram os holandeses que disseram, não foi o Cazaquistão que disse, não foi a Rússia, não foi Portugal, foram vários países a confirmar as mesmas coisas. Ora, isto, em tudo aquilo que são estudos sociais, é muito importante porque é aquilo que se designa por triangulação. Triangulação significa que nós olhamos para um fenómeno não só de um ponto de vista, mas de vários pontos de vista. E tentamos que esses vários pontos de vista iluminem esse fenómeno com as suas abordagens, com os seus dados. A triangulação pode ser, há uma longa discussão sobre isto, sobretudo a partir dos anos 70. A triangulação, aqui neste caso, é muito clara, que foi feita com dados diferentes, de países diferentes, dados recolhidos por processos diferentes, investigadores diferentes, que é algo muito importante. Não é o mesmo investigador, sempre com o mesmo método, que vai ver as diversas coisas. São investigadores diferentes. E disciplinas diferentes, que é aquilo que a educação é muito necessário. É a psicologia, é a economia da educação, enfim. Ora, a triangulação foi aquilo que nos permitiu, com base em dados estatísticos, em dados conhecidos das ciências cognitivas, chegar a este tipo de conclusões. O que tivemos é aquilo que muitas vezes se chama, em economia, em ciências sociais, uma experiência natural. Uma experiência natural. Porquê é que é uma experiência natural? Porque é algo que não fomos nós que criámos. Vocês imaginem, se alguém resolvesse criar uma pandemia para conseguir avaliar como é que funcionava o sistema remoto de ensino, quer dizer, seria absolutamente impensável, uma coisa absolutamente impensável. Mas temos uma experiência natural. Há algo que mudou as circunstâncias, que mudou porque razões que nos são externas, e que mudou as circunstâncias para todos. Portanto, não é uma experiência natural que vai incidir sobre os melhores alunos, ou sobre os piores alunos, ou sobre Portugal, ou sobre a Holanda. Não. É uma experiência natural, é algo que mudou as condições de ensino para todos. E isso permite-nos comparar aquilo que se passa. O que se passou? Uma das pessoas mais conhecidas em educação, um psicólogo experimental chamado Edward Thorndike, do princípio do século XX, muito conhecido, toda a gente conhece, toda a gente que estuda um pouco de educação e um pouco de psicologia conhece o Thorndike. O Thorndike teve outra experiência natural que, no princípio do século XX, lhe permitiu chegar a conclusões que eu acho que é estranho que ainda hoje nos surpreendam. Porque são conclusões que são muito claras há um século. O que aconteceu, a experiência natural que ele teve foi permitiu-lhe estudar este problema. Será que o estudo do latim, será que os jovens saberem latim os ajuda a estudar outras disciplinas? Será que lhes desenvolve a mente para estudar outras disciplinas? Bem, eu imagino que nenhum dos jovens aqui presentes estude latim. Não é que faça mal. Eu não acho que faz mal nenhum. Estudar latim, ou estudar mandarim, ou estudar inglês, ou estudar francês, não faz mal nenhum. Mas, hoje em dia, não existe. E o que aconteceu foi que houve uma experiência natural. E a experiência natural foi o seguinte. Em todos os Estados Unidos, no princípio do século XX, houve escolas que começaram a abandonar o latim e começaram a dizer, não interessa o latim. Há um grande proponente deste abandono, que é um filósofo inglês, que é o Herbert Spencer, que diz, nós só devemos estudar aquilo que é útil. Enfim, eu estou em desacordo com o Herbert Spencer, em desacordo radical, acho que é uma coisa anticientífica a perspectiva dele, mas ele também ajudou muito nisto,
a difundir esta ideia de que o latim era desnecessário e, portanto, deveria deixar de estudar latim. Houve escolas que resistiram e escolas que não resistiram. E o que o Thorndike reparou foi que isto não tinha nada a ver com o meio social. Que no Massachusetts, em Boston, no sítio talvez mais civilizado dos Estados Unidos na época, havia escolas que abandonaram o latim em bairros igualmente ricos e escolas que mantiveram o latim em bairros igualmente ricos. E, portanto, há uma experiência natural que não foi ele que criou e que lhe permitiu estudar o impacto do latim. E, enfim, ele é contratado pela American Classical League para fazer este estudo que fez entre 21 e 24 e ele é contratado precisamente com o objetivo provar que o latim é necessário, porque a American Classical League criou o latim nas escolas. Provar que o latim é necessário. E ele tem esta experiência natural. Ele vai estudar qual é o impacto do latim noutras disciplinas. Bem, não sei se ficarão contentes, tristes com o que eu vou dizer, mas o que ele mostrou é que o impacto em matemática é zero. O impacto na gramática de inglês é zero. O impacto no vocabulário de inglês é zero. Ou seja, o que, surpreendendo muitos dos presentes e surpreendendo muita gente na altura, sobretudo, o Thorndike mostrou, é que ele não conseguia mostrar um impacto positivo do latim para além do latim. Enfim, mas é bom saber latim, não tenho dúvidas nenhumas. Só que não pensemos que vamos aprender latim para estudar melhor matemática. Não, isso não é verdade. Isso é uma coisa que se sabe desde os princípios do século. E imaginem o nível científico deste senhor, que é contratado pela American Classical League para provar que o latim é importante e chega ao fim e diz, olha, meus amigos, desculpem, mas o latim afinal não é importante. Ou digamos, pode ser importante para o latim, mas não é importante para a matemática. Não consigo encontrar nada que mostre isso do ponto de vista estatístico. Este problema foi confirmado recentemente por vários estudos, estou aqui a citar apenas um deles. Este ainda é mais radical, este estudo de Hasenstern, ainda é mais radical porque este estudo diz que o latim é prejudicial para aprender inglês. Porque cria estruturas gramaticais que a pessoa, quando está a estudar latim, depois tenta transferir para o inglês e ainda é pior. Enfim, não sei. Quer dizer, o que é verdade é que houve estudos e estudos e estudos que chegaram à conclusão que este fenómeno, que é o fenómeno que nós chamamos de transferência, é um fenómeno que é muito difícil de se registar. O que é transferência? Porque, segundo os psicólogos, não sou psicólogo, portanto, eu agora, os psicólogos da sala me corrigem se eu disser alguma coisa que vá um pouco além daquilo que é a realidade. Mas o que é transferência? Transferência é a capacidade para aplicar conhecimentos ou capacidades adquiridas num meio para outro meio. Portanto, eu consigo transferir do latim para a matemática se eu, através do latim, aprender uma certa estrutura de pensamento, consigo aplicar na matemática. Eu consigo transferir da física para a biologia se conseguir, através do estudo da física, transferir certos métodos de pensamento para a biologia. O que a psicologia tem mostrado repetidamente é que a transferência é extremamente difícil. A transferência é extremamente difícil. A transferência é extremamente difícil. E, segundo Thorndike, apenas acontecia quando as matérias se sobreponham. Hoje sabe-se, ou pensa-se saber, que não é exatamente assim e que há certos estruturas de pensamento que, uma vez sendo formalizadas e tornadas conscientes, permitem fazer alguma transferência. Mas a questão continua a ser a mesma. O latim é bom para o latim. A matemática é boa para a matemática. A física é boa para a física. E vale cada uma por si próprio. Porquê é que nós devemos ter a mania que não valem por si próprio? Eu gosto de alface. Mas nunca me passou pela cabeça dizer que vou comer alface porque é bom comer alface para depois poder comer morangos. Não, eu gosto de alface. Eu gosto de morangos. Nunca passou pela cabeça que eu ia comer morangos para depois poder comer bife. Não, não tem nada, uma coisa a ver com outras. Morangos são bons em si, o latim é bom em si, a matemática é bom em si. E alguma transferência será bom fazer, claro, mas não é assim tão direto. Portanto, entre o latim e a matemática já falámos. Entre a matemática e a física, claro que a transferência é mais direta, porque, como dizia um grande matemático, Vladimir Arnold, a física é a matemática feita por meios mais caros. E a matemática e a física feita por meios mais baratos. Enfim, a matemática e a física estão tão relacionadas que se sobrepõem quase em tantos aspectos que é evidente que esta transferência é grande. Mas, por exemplo, quando falamos das chamadas competências do século XXI e quando pensamos assim, os 4 Cs, o pensamento crítico, critical thinking, primeiro C, a criatividade, segundo C, creativity, comunicação, terceiro C, colaboração, quarto C. Isto são as competências do século XXI. E disse às vezes,
O que os jovens têm de aprender não é física, não é matemática, não é inglês, não é português. São competências transversais do século XXI. Ora, por aquilo tudo que eu falei e por aquilo tudo que se sabe de psicologia e que se sabe mesmo do bom senso, vê-se que há alguma coisa que não está muito clara neste pensamento. Porque eu não posso aprender com sentido crítico em si, independente de nada. E depois, porque é muito difícil transferir aquilo que é um sentido crítico de uma área para outra. E vou-vos dar um exemplo. Eu não tenho dúvidas que alguns matemáticos presentes se vão rir deste exemplo. Mas também não tenho dúvidas que alguns dos não matemáticos presentes não se vão rir. Vamos começar com x igual a 1. Bem, se x é igual a 1, x quadrado é igual a 1. Estamos de acordo todos, não é? Não tem dificuldade. Então, x quadrado menos 1 é igual a 0. Passa-se 1 para aquele lado. Pronto, não tem dificuldade nenhuma. Bem, agora, x quadrado menos 1, nós sabemos pela fórmula da fatorização que é isto, x mais 1 vezes x menos 1. Portanto, x mais 1 vezes x menos 1. Façam as contas. X vezes x quadrado, x vezes 1, menos 1, menos 1. X menos 1. X quadrado menos 1 é aquilo que está ali escrito. Bem, então agora talvez eu possa fazer uma divisão e divido o x menos 1 por x menos 1. Então chego à conclusão, tão simples, x mais 1 igual a 0. Mas o x quanto é que era? O x era 1. Então, 1 mais 1 igual a 0. 1 mais 1 igual a 0? É, alguma coisa aqui não está bem, não? Ou estará certo? 1 mais 1 igual a 0, deixa-me lá fazer um passo em frente daqueles que eu estou certo. Se 1 mais 1 igual a 0, 2 é igual a 0. Estás de acordo? Se 1 mais 1 igual a 0, 2 mais 2 igual a 0. É possível isto? Bem, eu não quero embaraçar ninguém, mas qualquer pessoa que tenha algum treino de matemática descobre onde está o vício do raciocínio. E qualquer pessoa que não tenha muito treino de matemática ou que tenha um treino de matemática escondido não tem o sentido crítico necessário para descobrir o erro. Porque o erro está naquele passo da divisão, quando se divide por x menos 1. Porque quando estou a dividir por x menos 1, se x é 1, x menos 1 é 0. Estou a dividir por 0. Ora, dividir por 0 não se pode fazer. Não se pode fazer dividir por 0. Qualquer aluno do 4º ano de escolaridade sabe isso. Ou 5º ano de escolaridade sabe isso. Mas então, se todos nós já passámos por isso e agora não conseguimos descobrir, eu não quero embaraçar ninguém, mas eu imagino que muitos dos presentes não tenham descoberto onde é que está o vício do raciocínio. É normal, normalíssimo. E também não tenho dúvida nenhuma que quem tem treino matemático descobriu imediatamente e disse, olha, este tipo é parvo, então ele está aqui a fazer uma coisa, está a dividir por zero, mas que disparate é este? A minha conclusão é simples, é que o espírito criativo deriva do conhecimento substantivo. Eu posso ter espírito criativo e espírito crítico na matemática e ter zero espírito crítico na medicina. Que é uma história que se passou comigo recentemente, que eu vou contar. Já contei uma vez, vou contar a segunda vez, que foi eu tinha aqui uma coisa, um ardor aqui no pescoço. E tinha aqui uma borbulha. E fui à minha dermatologista. Disse, ah, eu tenho aqui um problema, uma borbulha, está aqui um ardor no pescoço. E ela disse-me, e esse ardor do outro lado? Ah, este ardor do outro lado deve coçar assim, não? Não. O senhor tem uma borbulha aqui. Que raio de cientista é o senhor? Tem uma borbulha aqui e acha que vai ter um ardor do outro lado? Que raio de cientista é o senhor? E eu fiquei envergonhadíssimo, claro. O meu espírito crítico não está, certamente, desenvolvido para a medicina dermatológica. Bem, era um outro problema, era um problema que eu também tratei rapidamente e que ela descobriu, deu-me uma daquelas pomadas, ninguém sabe de dermatologista hoje em dia sem 10 pomadas e 20 comprimidos e aquelas coisas todas, ela deu-me aquilo, pronto, e por pouco tempo fiquei bem. Mas, de facto, ela tinha toda a razão, o meu espírito crítico sobre medicina dermatológica é muito, muito fraco, muito fraco. Bem, mas sabe-se isto, do que o espírito crítico deriva do conhecimento substantivo por estudos experimentais? Voltamos ao mesmo, mas nem sempre se pode experimentar. E nem sempre há experiências naturais. Aí é que está o grande problema. Porque há coisas que eu posso experimentar, mas eu não posso ir a uma turma e dizer, olha, vamos fazer aqui uma experiência aleatória, estes meninos aprendem latim, os outros não aprendem latim. Como pais acham que permitia uma coisa dessas, que chegasse ali um professor e dissesse, agora tirei aqui uns números ao acaso, olha, o seu filho não aprende latim, olha, o seu filho aprende latim. Alguém admitia isso? Não me parece. Porque nem sempre se pode fazer este tipo de experiência. Vale a pena, no entanto, pensarmos
O que é o valor da experiência? Porque o valor da experiência é uma coisa importantíssima. Naturalmente já estiveram no Smithsonian. O Smithsonian chama-se aquele grande conjunto de museus em Washington. Aquele o Smithsonian baseia-se porque o cientista mais importante da época era o Smithsonian, chamava-se Smithsonian. E um dia o Congresso disse, temos que arranjar aqui, fazer aqui uma coisa, pá, uma coisa de ciência e de arte e tudo, vamos convidar o melhor cientista da época dos Estados Unidos, era o Smithsonian. E foram ter o Smithsonian, e quando chegou a comissão do Congresso ao Smithsonian, o Smithsonian disse, agora não posso falar com vocês, estou a fazer uma pergunta a Deus. E eu disse, este tipo é maluco, fazer uma pergunta a Deus, esperem um bocadinho. Então ele liga lá uma coisa elétrica, acende-se uma coisa do outro lado, e ele diz, ok, tenho a resposta, Deus deu uma resposta. É uma maneira engraçada de colocar as coisas, que é, eu estou a fazer uma pergunta ao universo, às leis do universo, a minha experiência está a fazer uma pergunta, como é que as coisas funcionam. E é assim que funciona a ciência experimental, com este padrão de ouro. E o padrão de ouro da ciência experimental são os ensaios aleatórios controlados. É aquilo que se faz aqui ao lado, na Estação Agronómica Nacional, com os bocados de terreno, em que se põe fertilizante num, não se põe noutro, põe-se um tipo de fertilizante num, não se põe noutro, põe-se um tipo de plantas num, não se põe outro, faz-se aquilo aleatoriamente, fazem-se ensaios aleatórios controlados, em que se compara aquilo onde se põe o fertilizante com aquilo onde não se põe o fertilizante. Na realidade, isto é muito mais complexo, porque não é só fazer estes ensaios, porque às vezes há dois outros tipos de fertilizantes, há uma experiência fatorial, há outras coisas que são mais complicadas. É o que se faz na medicina. E na medicina isto é muito curioso, porque em muitos sítios, e muitas vezes, este padrão de ouro é levado a extremos enormes. É levado a extremos enormes porque é dado a um grupo de pessoas, escolhidos aleatoriamente, a medicina, o remédio, e a outro grupo de pessoas escolhidos aleatoriamente é dado o chamado placebo. É dado um bocado de aspirina, uma coisa qualquer, farinha, lá dentro, um comprimido, uma coisa qualquer. O médico que faz a experiência não sabe quem é que levou o placebo e quem é que levou a verdadeira pílula. O médico que avalia não sabe se tem o placebo, se não tem o placebo. E no fim, os dados juntam-se todos e vai-se saber se aquilo foi ou não foi, teve ou não teve influência. Portanto, vocês imaginem agora, eu chego à aula de latim e digo, agora este menino aprende latim, este não aprende latim, este aprende, mas eu não quero saber quem é que aprende. Isto não faz sentido nenhum. Isto não se pode fazer no ensino. Nada disto se pode fazer. Portanto, este padrão de ouro da ciência experimental, que é, temos os pacientes, dividimos em grupos, temos um grupo de controle, comparamos resultados, este padrão de ouro não é possível, na maioria das vezes, em educação. Por isso é que nós valorizamos tanto as experiências naturais. São aquelas que aconteceram sem ter sido eu a fazê-las, sem ter tido o investigador a fazê-las. Por isto, a razão simples, os alunos não são lotes de terreno. Não são lotes em que se possa pôr, olha, tu levas fertilizante, tu não levas. Portanto, nós temos que arranjar os chamados métodos de avaliação contrafactual que nos permitem, de uma maneira inteligente, simular, quando não temos uma experiência natural, simular aquilo que é a experiência. Um dos métodos mais conhecidos é o chamado regressão com continuidade. E um dos sítios onde tem sido aplicada esta regressão com continuidade é a investigar este problema com que os pais todos, que têm miúdos de 4, 5, 6 anos, se defrontam. Que é, o meu miúdo deve ir já para a escola ou não deve ir já para a escola? Não é o ir para o infantil, ou não é nada disso. É se deve entrar no primeiro ano de escolaridade ou não. Porque há uma zona, salvo erro neste momento, é entre outubro e dezembro, uma zona de nascimentos dos miúdos, em que o pai é que escolhe, se houver lugar na escola. O pai é que escolhe se o miúdo entra já ou se fica mais um ano de fora. Agora imaginem vocês o que é dizer aos pais. Olha, vamos fazer uma experiência aleatória. O seu filho vai entrar ou não conforme esta roleta que eu tenho aqui de ser. Eu faço aqui uma roleta e digo, o seu filho não entra. Olha, o seu filho, este entra, este não entra, este entra e depois vou comparar os resultados. Não é possível. Portanto, o que se inventou, e que neste caso se aplica com grande habilidade, é um método de resposta a esta pergunta que se faz a tal regressão com continuidade. Nós temos na Iniciativa Educação este artigo, escrito por três economistas de educação conhecidos, um da Nova, outro do Banco Mundial e outro é um estudante na Nova. E este artigo baseia-se num estudo em que foram seguidos 1,3 milhões de alunos portugueses. 1,3 milhões de alunos portugueses. Não é
Aí eu chego à minha turma e faço uma experiênciazinha e depois escrevo um artigo a dizer que afinal eles ficaram contentes e foi bom e não sei o quê. Não. 1,3 milhões de alunos foram seguidos. Porquê? Porque eles tinham provas. Tinham provas no quarto ano, no sexto ano, no nono e no décimo, quando foi possível segui-los ao longo destes anos. Mas o problema volta ao mesmo. Mas como é que é? Como é que é feito? Como é que eu sei distingui-los? Eu não posso fazer essa distinção. O que eu posso fazer, no entanto, é aproveitar uma descontinuidade. E essa descontinuidade são os alunos que fazem anos a... Eu vou exagerar um bocadinho. 31 de dezembro. E os alunos que fazem anos a 1 de janeiro. O que faz anos a 31 de dezembro pode entrar na escola. O que faz anos a 1 de janeiro, no dia seguinte, já não pode entrar na escola, por uma legislação. Isto é uma descontinuidade introduzida pela legislação. E eu posso confrontar os alunos que nasceram à volta de 30 de dezembro. Não vale a pena também dizermos que é só os 31 de dezembro. Porquê? Porque de todos os pontos de vista de desenvolvimento, eles são idênticos. Quer dizer, um miúdo não é por 5, 10 dias de ser mais velho ou mais novo que é diferente. Claro que é se for 365 dias. Mas não é por 10 dias de diferença que é diferente. Há aqui uma descontinuidade e é possível, com esta descontinuidade, fazer esta chamada regressão de descontinuidade, discontinuity regression, é possível fazer isto e fazer a comparação entre eles. E essa comparação mostra-nos que, de facto, não é nada mau que eles entrem um bocadinho mais tarde. Ou seja, os pais que não conseguiram que os filhos entrassem tão cedo como queriam, estejam descansados, que, em regra, isto é sempre a mesma coisa, estamos a falar de grandes números, aqui estamos aqui 1,3 milhões de alunos seguidos. Em regra, claro que não é 1,3 milhões que estão naqueles 10 dias, mas são muitos. Em regra, mais vale esperar mais um pouco e entrar na escola mais tarde, é melhor para os jovens. Bem, claro que isto tem muitos outros aspectos a ser considerados. Este artigo também discute bastante bem esses aspectos. E não é o ano imediato, é preciso ver ao longo dos anos. E para ver ao longo dos anos é preciso medidas. Para ver medidas é preciso testes. Felizmente, existiram quando este estudo foi feito. Outro método muito conhecido é o da chamada de diferenças em diferenças. Aqui temos uma coisa ligeiramente diferente. Este é o programa de A a Z, Ler Melhor, Saber Mais, em que temos duas avaliações. A azul estão os alunos que estão intervencionados e a castanho são os alunos que não estão intervencionados. Do lado esquerdo temos o número de palavras lidas corretamente por minuto, do lado direito temos a precisão de leitura. Bem, são duas medidas sobre a leitura dos jovens. E há alunos que estão num programa especial, que é este programa azul, há outros que não estão no programa especial. Como é que comparamos? Bem, os alunos que estão no programa especial partem de um nível mais atrasado, um nível mais com mais deficiências de leitura. E, portanto, ao fim de alguns tempos, o que é que se passa? Como é que vamos comparar? Vamos fazer chamadas diferenças em diferenças. Porque este aluno evoluiu, mas os outros também evoluíram. E vamos ver se os alunos que foram sujeitos ao programa de intervenção evoluíram mais que os outros e se estão, como estão aqui neste gráfico, como neste gráfico se vê bem, com uma determinada avaliação, como se vê bem, estão a aproximar dos outros. Portanto, diferenças em diferenças. Não é olhar para o princípio e para o fim e olhar para as diferenças no princípio e as diferenças no fim. É outro método muito conhecido na economia de educação e na sociologia quantitativa e em outras áreas em que são úteis para a educação. Bem, mas então falámos de vários métodos científicos e de várias coisas científicas, vimos que a educação é mais difícil fazer certas coisas do que noutras áreas. Mas o que é boa ciência, então? Eu até escrevi ali, sempre. Eu não, que eu não sabia fazer aquilo, mas pedi a alguém que me ajudasse a fazer aquilo sempre ali em cima. Porque o meu sentido criativo vai para aquilo que eu domino bem, não vai aqui para estas coisas. E então, alguém felizmente me pôs aquele sempre assim bonitinho ali. Mas percebem a ideia? O que é sempre? O que é que há comum? Porque há pessoas que dizem assim, não há um método científico. Há métodos científicos. Sim, está bem. Não há uma pessoa. Há pessoas, sim, claro, mas mais ou menos todos têm dois olhos, uma boca, respiram, quer dizer, há coisas comuns. O que é comum à ciência? O que é que distingue a boa ciência? Bem, uma das coisas que distingue a boa ciência da má ciência é que a boa ciência é cumulativa. As revoluções científicas são raras. A ideia que chega uma pessoa nova em educação e diz que tem um método revolucionário que vai resolver os problemas todos da educação,
mal se ouve isto a começar a aparecer, é melhor dizer assim, está bem, boa tarde, amanhã falamos. Porque quando aparece uma pessoa que diga, eu tenho uma coisa assim, fantástica, isto não é testado em mais países do mundo, só Portugal. Ah, é só Portugal. E é só o senhor que fez. Está bom, olha, vamos ali beber um copo e falar de outros assuntos. De facto, quando é uma coisa que não é cumulativa, que não tem a ver com a acumulação de conhecimento de várias áreas, quando é uma coisa que é totalmente, como é que se diz agora? Disruptiva. Muito cuidado, redobrado cuidado, porque a ciência baseia-se uns nos outros. Não era o Newton que dizia, e antes de Newton outros, mas o Newton é que tornou a frase célebre, se conseguir ver mais longe, porque estive sentado nos ombros de gigantes, falando do Galileu, do Kepler e do Tycho Brahe. Portanto, a ciência é cumulativa. As coisas têm que vir de vários lados, vai-se sabendo daqui, vai-se sabendo daquilo, nunca é totalmente novo. Tem que ser teórica e generalizável. Qual é o seu modelo teórico? Qual é o seu modelo? É que se o senhor apenas me diz que se eu cair assim daqui como uma gol, está bem, mas isto é a última vez que vou estar neste palco. Nunca mais quero estar neste palco, porque vai desaparecer o palco daqui quando acabar a conferência. Portanto, eu quero é algo generalizável. Algo que me diga, se cair de uma altura de tantos não sei o quê, cai porque há uma coisa chamada força da gravidade, força cinética, blá, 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 blá. Há uma teoria sobre o assunto. Isso é que é ciência. Não é ciência de que eu agora tropecei e magoei-me. Olha, cuidado, que ali, aquele sítio, a pessoa que cair magoa-se. Não, não é aquele sítio. É em todo o sítio. As pessoas magoam-se. As leis da física, estas leis da física, são válidas na Lua, em Lisboa, em Portugal, nos Estados Unidos. Portanto, tem que haver uma teoria e essa teoria tem que ser generalizável. Não é uma coisa simples que diga, a minha turma foi assim. Também a sua turma foi assim. Mas o que é que daí se tira para as outras turmas? E tem que ser testável. Uma frase famosa do Richard Feynman, talvez o segundo ou terceiro maior físico do século XX, que dizia, a ciência resume-se a isto, se a experiência está errada, está errada. Não interessa se o senhor é doutorado, se o senhor é professor de Stanford, não interessa. A experiência falhou, o senhor está errado, a sua teoria está errada. Portanto, nós temos que testar as coisas em ciência. E é muito, muitas vezes não se testam, diz-se que é assim, que é assado e tal. Tem que ser pública e reprodutível. Fala-se de uma crise da reprodutividade nas ciências em gerais, porque os dados têm que ser públicos. E tem que ser, através desses dados, a pessoa pode chegar aos dados e dizer, olha, o senhor utilizou esses dados, que recolheu não sei aonde, e chega a esta conclusão. Dê cá os dados e deixe-me fazer eu as contas. Há revistas científicas que não aceitam artigos se não forem entregues ao mesmo tempo a base de dados que fez esses artigos. E, portanto, está aqui base de dados, eu quero fazer as contas por mim porque eu não acredito nas suas contas. Isto é uma coisa normal na ciência, que é reprodutível, é pública, é criticável. Outros aspectos que têm alternativas, é a amostra aleatória. Bem, se não é aleatória, o que é que fazemos em vez da amostra aleatória? Utilizamos uma regressão com continuidade, o que é que estamos a fazer? Não são ensaios de controle aleatório, a mesma coisa, como é que a coisa foi feita? Aquilo que muitas vezes se faz, que é dizer, bem, eu tenho aqui uma turma, eu vou testar um método revolucionário e vou ver que os meus alunos vão funcionar melhor. Bem, mas, e como é que compara com os outros? O senhor, se calhar, é melhor professor que o professor do lado. E, portanto, não é por utilizar este método que os seus alunos aprendem mais. Se calhar é por si. Quer dizer, como é que se destrinçam todos estes fatores? Este é o problema que, felizmente, nas ciências experimentais mais básicas, se resolve muito facilmente com os ensaios de controle aleatório. Provas cegas e duplamente cegas, aquilo que eu vos falei, que é a pessoa que dá os remédios não é a que vai medir o doente e não é a que vai saber fazer as conclusões. Provas cegas e duplamente cegas. Tudo isto que, infelizmente, é muito difícil de fazer em educação e que não só é muito difícil fazer em educação, como, por vezes, se procura não fazer e substituir por conversa. Ora, a conversa é importante. Aqui todos a conversar, é bom conversar, mas há coisas para as quais a conversa não chega. É preciso dados e é preciso experiências. Portanto, nós já estamos a ver que existem estes métodos contrafactuais, que existem métodos científicos que permitem reproduzir quase as situações das experiências controladas, que existem experiências naturais, e há um outro facto que é outra coisa que é absolutamente indispensável, que é quais são as medidas, quais são os testes, como é que as coisas são claras. Ou seja, se eu fizer, vou começar a estudar se os alunos aprendem melhor português com este método ou com aquele português método. Eu, à partida, tenho que dizer o que é aprender melhor português. O que é? Aprender melhor português é ler melhor o Essa de Queiroz?
ou é se calhar o número de palavras lidas por minuto, numa fase inicial, ou é a expressividade da leitura. O que é ler melhor português? Eu tenho que definir isto à partida quando estou a fazer uma experiência ou quando estou a fazer algo semelhante a uma experiência. Infelizmente, a educação raras vezes, ou muito poucas vezes, muitas vezes não se faz. Porquê? E então acontece aquilo que se chama a falácia do verdadeiro escocês, que eu vos vou falar porque acho que é das histórias mais divertidas que vão ouvir hoje. A falácia do verdadeiro escocês diz o seguinte, dita de várias maneiras, vou dizer uma maneira mais comum. O escocês, todo o escocês gosta do whisky. E diz o outro a seguir, mas eu conheço um escocês que não gosta do whisky. Responde a primeira pessoa, não é um verdadeiro escocês. Ou seja, eu digo, eu tenho que dizer o que é aprender melhor português, é ler mais depressa, é ler com maior precisão, o que é definir à partida. Porque a seguir, eu apresento os meus resultados e há alguém que diz, ah, mas sabes lá se eles entendem melhor. Está bem, eu não sei nada, nem sei se leem com os pés, se leem com as mãos, se fecham os olhos, se leem a fazer o pino, não sei. Eu tenho que definir a minha medida. A falácia do verdadeiro escocês é uma falácia que é conhecida em filosofia, a falácia do verdadeiro escocês, que é a maneira de evitar dar o braço a torcer face a uns dados, redefinindo a condição original do problema. E o que nós temos que ter, que cada vez que estamos a discutir as coisas de um ponto de vista científico, é ter clara qual é a condição original do problema. Bem, então, agora, pergunta final. Haverá uma revolução científica na educação? Eu estou em crer que estamos à beira de uma revolução científica na educação ou que estamos a assistir a uma revolução científica na educação. Por várias razões. Primeiro, porque temos os chamados International Large Scale Assessment Studies, International, que são milhões de alunos. Temos o FIMS, etc., o PISA, mas temos o PISA e o TIMSS, sobretudo, que nos dão séries cronológicas muito grandes e que nos permitem estudar milhões e milhões de alunos através dos anos. E isto significa muito. Por exemplo, um outro artigo interessante que existe no site da Economia da Educação é um artigo sobre o chamado fator literatura, fator ficção. Chega-se à conclusão, por estudos do PISA, que os alunos, há uma associação muito grande entre a leitura de textos complexos, nomeadamente ficção, e a capacidade de leitura dos jovens. Ou seja, é muito bom que os jovens leiam textos complexos. E a ideia de que estar só a ler mensagens de telemóvel equivale a ler textos complexos não é verdade. Não sei se infelizmente, se felizmente, mas não é verdade. Isto são coisas, isto é para vos dar um exemplo daquilo que pode sair destes estudos que aqui estão. Eu aconselho toda a gente a ler estes estudos, a ver os dados e não ver os prefácios. Os prefácios dizem aquilo que convém às pessoas que escrevem os prefácios. Portanto, os prefácios do PISA podem ler, mas leiam no fim, depois de ver os dados. Muitas vezes dizem o contrário do que os dados dizem. Por exemplo, os prefácios do PISA dizem sempre que o ensino pela descoberta é melhor. E depois, quando vamos ver os gráficos, o ensino pela descoberta é muito pior de acordo com os gráficos do PISA, no mesmo livro. Portanto, cuidado, não leiam os prefácios cegamente. Leiam os prefácios, vejam os dados. Pela existência de métodos contrafactuais, que a economia de educação, por exemplo, utiliza muito. Mas outras áreas utilizam. Quais foram os prémios Nobel da Economia este ano? David Card, muito conhecido pelos seus estudos de educação e sobre a importância da educação para o futuro dos jovens e para o futuro da economia. Angrist, um homem fantástico no desenvolvimento destes métodos chamados métodos contrafactuais, e o Guido Imbens. E eles ganham o prémio Nobel. O Joshua Angrist é um homem que tem a frase que diz: está-se a passar uma revolução de credibilidade na econometria, ou seja, na estatística, está-se a atingir uma revolução de credibilidade, que é a revolução que nos é dada pelo facto de nós termos hoje estes métodos contrafactuais. E pela psicologia cognitiva. A psicologia cognitiva nasce na segunda metade do século XX. Na realidade, a palavra psicologia cognitiva, ao que me parece, ou que as pessoas me têm, psicólogos me têm dito, aparece em 67 num livro do Neisser, mas não é ainda muito claro o que é a psicologia cognitiva, mas é a psicologia cognitiva deixa o behaviorismo que diz entra por aqui, sai por aqui, eu meço o que entra por aqui, meço o que sai por aqui, e diz, eu quero perceber o que se passa aqui dentro. O que é a memória de trabalho?
O que é a memória de longo prazo? O que é a atenção? O que é o raciocínio? Isso é algo que se tem desenvolvido muito nestes últimos anos. Temos aqui os estudos do Rudiger e Carpi, que são homens que desenvolveram muito esta ideia recente, que está muito clara naqueles folhetos dos métodos de estudo que a Iniciativa Educação tem, naqueles totens, e que é a ideia da importância do teste, da pessoa se testar a si próprio, é fundamental. Estudos de economia experimental, de psicologia experimental. E, finalmente, as neurociências. Nós não sabemos bem o que é que vem das neurociências, mas sabemos que há umas áreas que ficam ativadas por umas coisas, não ficam ativadas por outras. Por exemplo, uma coisa que se discute muito hoje é melhor escrever à mão ou é melhor escrever em computador? Os estudos das neurociências dizem que são ativadas mais funções cerebrais, porque medem funções cerebrais pelo escrever à mão do que escrever em computador. E agora pergunta-se, para pessoas mais tecnológicas, e escrever com um lápis eletrónico ou escrever com um lápis daqueles antigos de carbono, de grafite, é a mesma coisa? Ah! Essa pergunta é uma pergunta que ainda não está muito clara, mas que saiu semana passada um estudo a dizer que é igual. Portanto, quem gosta de escrever no iPad ou no, onde seja, com o lápis, como é o meu caso, já está mais tranquilo, porque afinal é tão bom como escrever à mão. Parece. Também deve depender das pessoas. Enfim, é uma área que está a nascer. Eu estou convencido que estas áreas todas, que são áreas científicas, que permitem fazer triangulação sobre problemas de educação, são áreas que vão introduzir uma grande revolução na educação. Mas será que a educação alguma vez será uma ciência? Oh, meu Deus! Pergunta boa para o Aristóteles. Será que a educação alguma vez é uma ciência? Há muita gente que gosta de pensar, e eu acho que é uma boa metáfora, que a educação é uma ciência, é uma arte, algo como a arquitetura, algo como a engenharia. Se eu não me basear na ciência, eu não consigo fazer pontes elegantes e que se mantenham direitas, sem cair, como estas. Mas não há ciência que me diga que a da esquerda é melhor que a direita. Aí são coisas que nós próprios vamos ter que testar. E julgo eu, é a minha opinião, ainda bem que não é totalmente uma ciência, como eu direi, ainda bem que a análise literária não é totalmente uma ciência, embora possa ser iluminada pela ciência, porque nós precisamos de liberdade para falar, para pensar, para ter ideias diferentes, mas também precisamos de ciência para testar, para verificar e para não fazermos disparates, para que as pontes não caiam. Muito obrigado. Estamos a ser expulsos, não é? Oeiras. 46 quilómetros quadrados de ideias e emoções com que damos forma ao futuro. Oeiras 27.